Muito bem, você está convidado a assistir o Metrópolis de hoje. A gente tem dois convidados especiais, o Luiz e o Fernando do Duofel. Duofel no Metrópolis de hoje, mostrando um trabalho que é um sucesso já. Um disco que eles lançaram só com o repertório dos Beatles em 2009. Isso virou DVD e agora, ó, tem o vinil. O vinil está aqui, Duofel Plays the Beatles. Os dois bitomaníacos. Assim, pensaram, foram inventivos e usaram todo o talento que ele já tem para fazer essas versões. E cada uma nasce um pouco de uma história aí de vocês, né? Cada uma nasce de um jeito diferente, os recursos, os instrumentos e tudo mais. É, a nossa história com os violões, porque nós não nos consideramos violonistas, nós consideramos criadores de música em instrumentos de cordas. Entendi. Então, se você pedir para a gente tocar um clássico, um Villa-Lobos, a gente não vai conseguir tocar. Então, e assim a gente vai recriando o violão. Entendi. E nós temos a ousadia, vamos dizer assim, e nós temos a permissão do grande do universo, que a gente pode fazer isso, de experimentar tudo, todo tipo de instrumento de cordas, experimentar tocar com pedaços de madeira, com um arco de rabeca. Ah, é. E essas inspirações, para fazer essas experimentações, vem um pouco da necessidade de buscar os sons, porque vocês têm outras influências que também utilizaram isso, ou às vezes são coisas que vocês inventaram? São as coisas que vão acontecendo no caminho da música. Uhum. Por exemplo, o arco de rabeca apareceu exatamente com um rabequeiro. Nós compramos duas rabecas. Só que a gente mexe muito em afinação, a gente resolveu pegar as rabequinhas para fazer e não dava para fazer o som. Então a gente resolveu pegar o arco e colocar no violão. E assim vai, então as afinações, então são as coisas que vão acontecendo, né? Uhum. O nosso cotidiano é diário, de música diária, nós nos encontramos todo dia para tocar e assim a gente vai construindo sons. Ah, muito bem, e eles vão construir, vão mostrar para vocês as recriações de canções dos Beatles no Metrópolis de hoje, que também tem uma reportagem sobre um artista plástico que nos é muito caro. Esse aqui, ó, o Hildebrando de Castro, que tá no cenário do Metrópolis. A gente foi até uma exposição dele, mostra um pouco desse trabalho dele que envolve luz e arquitetura. Mas Duofel vai dar uma canjinha para você que tá nos vendo, pode ser? 11 da noite.